bate marquinho. Pá, este é que tem a mania que ela quer saber o que Agora posso. Eu venho agora para o vinho.
Thank you.
Thank you.
direto para as arcos do Alvedo. O Alvedo está no ar. Amanhã. Não, já está no ar. Está em direto. Hoje está em direto. Agora depois está mesmo em direto. Está mesmo em direto. Estão 50. Mas até logo vai aos 30 mil. Ah, vai? Não. Eu, a melhor sorte que eu tenho tido neste mundo é a tenho tudo o que quero e sobra. Um dia tem que ser diferente. Não prestando? Não. Fala de riqueza. Fala de sobreviver limpinho e alegre. Sobreviver limpinho e alegre. Já não. O Branco já não presta. Anda ganhando. Toma.
Sim, senhor.